Permitido um festival de rock no Brasil. Hollywood nas bocas, né? Se tivesse com óculos escuros, né? Essa aí é estranha. Tem um negócio aí no baixo. Esse negócio da defeito mesmo de máquina. Mas complicado para você. Quanto mais complicado, mais frágil, né?
Já sabendo o teu furo no imposto de renda, pois eles vão à feira e se vir tua cabeça. Antônio Conselheiro, siga o meu conselho. Meu conselho histórico. Ah, Jesus Cristo, o melhor que você faz é deixar o pai de lado, foge pra morrer em paz. Jesus, nós temos que deixar acessível, direito de deixar Jesus sofrer. Eu tinha medo do seu medo, do que eu faço, medo de cair no laço que você me preparou. Eu tinha medo de ter que dormir mais cedo numa cama que eu gosto, só porque você mandou. Se sonha só, é só um sonho que se sonha só. Mas sonho que se sonha junto é realidade. Sonho que se sonha só, é só um sonho que se sonha só. Mas sonho que se sonha junto é realidade. Presente de um passado, é como um espelho retrovisor, um carro em alta velocidade, você fica olhando pelo aquele espelho e fica captando aquele momento, segurando aquele momento dentro do espelho retrovisor. Quando você tem aquele insight do que está projetado dentro do espelho retrovisor, já passou. Então, nós estamos, muita gente, a maioria está vivendo o momento presente dentro, através do espelho retrovisor de um carro, de um Puma. Meu compadre, como os donos do mundo piraram, eles já são carrascos e vítimas do próprio mecanismo que criaram. O monstro ciste é retado e tá doido pra transar comigo. E sempre que você dorme de toca, ele fatura em cima do inimigo. Arapuca está armada e não
de fora protestar. Quando se quer entrar num buraco de rato você tem que transar. Puliram muito com o planeta como um cachorro eu vejo. Ele já não aguenta mais as pulgas, se livra delas no saco dele. A civilização se tornou tão complicada que ficou tão frágil como um computador. Que se uma criança descobriu o calcanhar de Aquiles, como o Rei Faisal, descobriu. Tem vários. E se uma criança descobriu o calcanhar de Aquiles, com só palito para o motor. Tem gente que passa a vida inteira travando a inútil luta com os galhos, sem saber que é lá no tronco que tá o coringa do baralho. Meu compus fiz ouro de tolo, os imbecis me chamaram de profeta do apocalipse, mas eles só vão entender o que eu falei no esperado dia do Encristo. Hoje a gente já nem sabe de que lado tão certos cabeludo, tipo estereotipado, se é da direita ou da traseira, não se sabe lá mais de que lado. Eu já passei por todas as religiões, filosofias políticas em luta, mas aos 11 anos de idade, menino precoce já tá, né? Mas aos 11 anos de idade já desconfiava da verdade absoluta. Acredite que eu não tenho nada a ver com a linha evolutiva da música popular brasileira, pois a única linha que eu conheço é a linha de empinar uma bandeira. Raul Seixas e Raulzito sempre foram o mesmo homem, mas pra aprender o jogo dos ratos transou com Deus e com Lúcifer. Oxê, cabra da peste! Oxê! Viva, viva, viva a sociedade alternativa. Viva, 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 viva a sociedade alternativa. Viva, viva, viva a sociedade alternativa.
Faz o que tu queres, pois é tudo da lei, da lei. Viva, viva, viva a sociedade alternativa. Faz o que tu queres. Viva, viva a sociedade alternativa. Ai, de ser tudo da lei. Viva! A de ser tudo da lei! Viva a sociedade alternativa! O homem tem
matar. Todos esses que queriam contrariar esses direitos. Os escravos servirão. Amor é a lei, mas amor sob vontade. Viva!